não é pra mostrar esse caminhão, mas pensa num caminhão bonito, piazado. Vocês não estão entendendo. Coisa linda, mano. Vontade é de fazer um videozão na cabine. Só que é um lançamento. Isso aqui os caras vão cobrir ele e tal. Vão fazer um lançamento dele. É muito lindo. Ou, faz 8 meses que o cara tá pintando esse caminhão, gurizada. Pra vocês terem uma ideia. O caminhão e a carreta, faz 8 meses, né? É muito lindo, cara. É fora, é diferente sim, de tudo que a gente já viu.